Opa! Rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Dub, tetraplégico. Peraí que eu vou tirar pra vocês verem. Tetraplégico mais sexy do Brasil. E aqui estamos pra gravar a saída desses maravilhosos carros. Esse é um tipo de vídeo americano que eu conheci, tem europeu também fazendo, onde você grava a passagem dos carros indo embora do evento. Então você vai ver acelero, borrachão, saindo de lado, carro raspando, tem de tudo mesmo. Então deixa aquele like no vídeo, tamo junto e ó, te convido a assistir até o final, porque dá muito trabalho fazer e tem muita coisa da hora. Então até o final do vídeo, deixa aí, tamo junto. Até Drive Club tá aqui. Le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Se tiver precisando de dinheiro, mano, a gente tá fazendo uma rifa só 100 números, não 1000. Vai ser pela Loteria Federal. E você pode ir aqui no primeiro link da descrição ou no comentário fixado. Lá vai ter o link pra você ganhar ou um iPhone ou 3 mil reais na sua conta, fechou? Miserável, gente. Já vai, gatão. Isso é um mais. Vai pegar. Sei vocês, mas na minha opinião, quem tá falando aqui é o Dub, é o Civic mais bonito aqui no Brasil. Atualmente não tem nenhum Civic mais bonito pra mim do que esse do Fabião. E tá aparecendo, apareceu o Instagram dele aí, mano. É do caralho, velho. Acompanha o projeto do cara que é bom. E é bem técnico o Instagram dele, é da hora. Valeu, você. Lá na Avenida Europa, bacana. Parabéns pro cara, hein? Valeu, cara. Tá do caralho. Precisa de 800 metros para engatar a segunda. Oh! Caraca, tá gravando? Vai tomar no cu, velho. Esses vídeos que a gente vai gravar de saída de evento, mano, é muito sensacional. Véio. Olha a marca, que linda. Deixa eu te falar. Se já tivesse blocadinho, eu tinha saído de lado bonito, hein, mano.
Esse tá um pouco baixo. Não muito, só um pouco. Só não consegue sair do bagulho, você tem que manobrar. Caralho. Não abriu nenhum. A pena é que não sai, mas o leão é do caralho, velho. Praia, viado, cê é louco, aí, ó. Selo de praia. Ainda tem Mustang lá dentro, né? Tem mais BM pra sair, mas até agora o ronco mais bonito foi do SI. Nossa, velho! Borracha!
aqui é o nosso maior de rei da pista hoje. Tá aqui fechando pra gente aqui. Tchau, bora, Marcelinho! Ah, tchau, a gasolina tá mais cara que o pneu, vai! Valeu, irmão, brigadão, hein? Você é o cara, mano. Tem um mito ali, eu não sei quem é. Mas ele falou, vai, mano, dá borrachão porque a gasolina tá mais cara que o pneu. Tá com a placa. Calma aí. Essa porca aí, velho. Beleza. Amigão, R$2. Obrigado, valeu. Hein? Falou. Aí vai lá. Calma aí, tio. Calma aí. Joga de lado aí. Eu já vi gente falar bosta. Mas é igual você falar pro Civic, que nem assim é, sair de lado. Você vai tomar voadora minha a qualquer hora. Esperança, né, cara? Aí, ó, vindo aí, ó. Esse é bonito pra caralho, hein, mano. Dono de Porsche são caras que eu amo, velho. Os caras sabem curtir o bagulho. E vou te falar, mano, essa BMW, pra quem não, eu avisei no início, mas tem um vídeo que a gente fez aqui do evento e essa BMW foi entrevistada e agora vocês viram dando rolê. Que bagulho louco, lindo, lindo. Aí, dois Peugeot seguidos, hein. E nenhum no guincho. Não sei se foi eu, mas é um dos Peugeots mais bonitos que eu já vi, mano. Que bagulho bonito aquele cara. Parabéns pro dono. Loucura que ele faz, não, rapaziada. Ele tem um Twingo. É bem pior a cabeça dele. Ele é meio lelé. Comenta aí, rapaziada, vocês acham essa cultura do tuning? Deve voltar, não deve? Porque o brasileiro é mais purista, gosta de coisa mais comum de se ver. E essas coisas mais diferentonas mesmo, tunado. Vocês gostam ou não gostam? Eu vou te falar, posso assumir mesmo. Eu gosto, velho. Gosto mesmo.
Mano, acho que junto com a BM, essa rota acho que é a mais bonita que eu vi hoje aqui no evento. Pelo menos na saída dos carros. Tá bom, hein, mano? Tá bom pra caralho. Eita, velho. Dá pra baixar mais, hein? Dá pra baixar mais, hein? É. Eu retiro o que eu disse. Dá mais... Ai, trouxa! Dá pra baixar mais! Olha o que o cara fez no chão. Tá, nossa. Olha lá, olha lá. Até parece que a cadeira passou ali. Pode acertar o pé de marcha, caralho. Pé de marcha. Oi? Pé de marcha, cara. Oh,
só não sai de casa. Vai. Será? Sei vocês, mas eu tô gostando mais de gravar saída de evento do que qualquer outra coisa, velho. Comenta lá embaixo o que vocês estão achando desse tipo de vídeo. A gente fez no Lago Azul, fez no Serra Azul, tá fazendo aqui no Low Hype. Levou o meu jeito, viado. Opa! Traidor de Saveiro. Quem gosta de Saveiro é carro de carreto, caralho. É por isso mesmo. Na Casa Bahia, ó, pô. Acelera.